Desculpe, esse sócio do Império pediu para marcar um encontro. O senhor, melhor que ninguém, sabe como é importante para mim. Eu não tive outro lugar. Eu é que peço desculpas, eu não fui cortês. É claro que pode convidá-lo. Deve. Meu hóspede, não é? É que eu não estou me sentindo bem. É preciso lutar, Barão. É que eu fiquei um pouco abalado quando fui visitar a igreja onde Helena e eu. Parece que foi ontem. Não, não. Agora, neste momento. Como se eu tivesse vindo de lá nesse momento. Como pode ter se acabado tudo? Não resta mais nada. Como pude perder tudo? Levar uma vida da qual a única parte boa foram aqueles primeiros anos. Ou dias, horas. Por quanto tempo me permiti ser feliz? Como eu posso me perdoar? Como eu posso me perdoar? Se eu não soube dar carinho a ela. Não é questão de se perdoar, meu. Muito menos de se culpar. O senhor está vivo, vai continuar por muito tempo. Trata-se justamente de não perder o que se tem pela frente. Agora. Depois de. Agora, sim. Lembre-se do que prometeu o Inácio, do que ele lhe pediu. Distrair-se. Esquecer. A um filho dedicado, eu tinha a obrigação de. Dalina, quando souber, vai me matar. Também proibiu de vender fiado. Todo mundo acostumado a acertar a conta no final do mês. A freguesia sumiu. Depois ela volta atrás, gente. Veja isso, querida. A esses aviamentos pode deixar que eu vou pagar à vista. Estou reformando um vestido para a festa de aniversário da Alice. Não quero fazer feio. Não vejo que tanta graça pode ter essa festa, Juliana. Os rapazes mais interessantes de Santana, que são poucos, são comprometidos. Ir ao baile pra quê? Pra dançar com quem? Ah, também não é assim, Ivete. Há rapazes, amigos. Posso estar com Abelardo. O filho do barão? Estou pra ver rapaz mais acanhado. Mas eu acho o Abelardo bastante simpático. Admiração por ele, por sua força de vontade. Depois do que sofreu, não se deixou abater. Enfrentou tudo com muita coragem.